Obrigada, Jesus. Obrigada, Jesus. Amém. Please, what consigns me today is able. Se você sabe que Ele é capaz de mudar a sua vida, cante com a gente. Bom dia, povo de Deus. Vença hoje. Vença amanhã. E vença para sempre. Saúdo todos vocês em nome de Jesus Cristo. Emmanuel. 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 Vamos dar uma salva de palmas a Jesus Cristo. Deem uma linda salva de palmas para Ele. Aplaudam a Jesus. Aplaudam a Jesus. Aplaudam a Jesus. Amém. É bom estar aqui mais uma vez. Bom estar aqui mais uma vez. E também encontrá-los na fé. Agradeço a todos vocês por permanecerem em Jesus Cristo. Obrigado por permanecerem em Jesus Cristo. Que a bondade dEle nunca os abandone. Que a alegria de Deus nunca os abandone. Que sua paz nunca os abandone. Que sua glória nunca os abandone. Que a graça de Deus nunca os abandone. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Para todos os que vão participar dessa reunião, onde quer que estejam se conectando agora mesmo, eu digo a vocês, relaxem na preciosa presença de Deus. Relaxem na preciosa presença de Deus. Você não está excluído da misericórdia dEle. Na misericórdia de Deus, você não está excluído. Então, onde quer que estejam se conectando conosco, apenas relaxem. O Espírito de Deus vai ministrar a vocês em espírito e em verdade, em nome de Jesus Cristo. Amém. Vamos dar a Jesus mais um lindo aplauso. Por favor, podem se sentar. Amém? Sim, trago a vocês as boas novas. As boas novas de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Quero contar a vocês essa história. A história do amor de Deus, da sua graça, da sua misericórdia, sua bondade, sua paz e amor. Estou aqui para falar sobre seu poder de cura, seu poder de libertação, para falar sobre seu poder de perdão, seu poder de salvação, o maravilhoso poder de Deus. Essa é a nossa missão. É por isso que estamos aqui. Essa é nossa missão, pela graça de Deus, como filhos de Deus, como vasos em suas mãos. Então vamos falar sobre Deus. Diga ao seu vizinho, vamos falar sobre Deus. Vamos falar sobre Deus. Vamos falar sobre Deus e seu Filho Jesus Cristo. Amém? Sinto vontade de andar no meio de vocês. Amém.
Esse lugar parece muito alto. Sim. A palavra de Deus no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 10, versículo 38, diz que nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo foi ungido pelo Deus Todo-Poderoso com o Espírito Santo e poder. Esse versículo bíblico nos mostra como Deus Todo-Poderoso ungiu Jesus Cristo de Nazaré com o Espírito Santo e poder. Para fazer o quê? Para que ele foi ungido? Qual é o propósito? A Escritura nos diz que ele foi realizar o bem depois de ter sido ungido. Cristo andou por toda parte fazendo bem e curando todos os oprimidos pelo diabo. Quero que prestem atenção na palavra oprimido. Quem era o opressor? Quem era o opressor? O diabo. O diabo era o opressor. O acusador entre os irmãos. Cristo andou por toda parte aqueles que eram oprimidos pelo diabo, porque Deus estava com ele. Você crê na Bíblia? Você crê na Bíblia? Você crê na palavra de Deus? Você crê que Jesus Cristo recebeu tal poder para agir? Você crê nisso? Essa pergunta é muito importante. É vital para nós. Porque essa escritura também nos diz que durante seu ministério terreno, muitos não creram. Muitos não creram e hoje, muitos ainda vivem em dúvida quanto a isso. Muitos ainda vivem em dúvida quanto a isso. Jesus Cristo foi ungido com o Espírito Santo e com poder, e ele andou fazendo bem. Há um chamado, uma missão que precisa ser cumprida. E assim, quer acreditem nele ou não, isso não muda quem ele é. Quer acreditem nele ou não, isso não muda sua posição. Quer acreditem nele ou não, isso não o rebaixa de sua glória. Ele é Senhor. Repitam comigo, Jesus é Deus. Ele é Senhor. O Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. O Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Esse é o nosso Deus. Esse é o nosso Deus. Hoje em dia, muitas pessoas tentam entender Deus com sua mente natural. Tentam entender Deus com suas mentes. Oh, dizem a si mesmos, Deus deve ser assim. Deus deve ser assim. Deve ser assim que Ele abençoa. Deve ser assim que Ele se move. Deve ser assim que Ele nos chama. Eles tentam entender Deus com suas mentes. E ao fazer isso, vão em direções diferentes. Vão para diferentes direções. E ao fazer você olhar para a vida e seus espinhos, suas dificuldades e adversidades da vida natural, é uma armadilha de Satanás. Você olha a vida numa perspectiva natural. As tempestades da vida, as adversidades, os problemas, é uma armadilha de Satanás. Tempestades, um grande barulho, uma força capaz de mover coisas para fora de sua posição. É uma força capaz de mover coisas para fora de sua posição, que é capaz de fazer o homem confiar em sua própria força. Como crente, Satanás não quer que nenhum crente viva uma vida de fé. Ele não quer que você viva uma vida de fé, não quer que você veja as coisas do ponto de vista de Deus. E então ele trabalha duro. Satanás trabalha duro, ele é um viciado em trabalho. Lembro-me daqueles dias que tínhamos reuniões e o homem de Deus, profeta Tibi Joshua,
estava lá e as pessoas começavam a falar: ei, essa pessoa trabalha duro, aquela pessoa trabalha duro, oh, ele pertence a esse departamento, ele trabalha nesse departamento, e o homem de Deus diria: trabalhadores da iniquidade. Satanás trabalha duro, trabalha bastante. Satanás não quer que nenhum crente viva uma vida de fé. Então ele trabalha muito para tentar te dominar, fazendo você ter pensamentos malignos, para que ele possa ter domínio sobre você. Ter domínio sobre você. Se você olhar para a Bíblia, no livro de Mateus, capítulo 16, verso 23, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo repreendeu alguém, Pedro, seu aliado próximo. Quem poderia imaginar isso? Ele o repreendeu, e a repreensão era necessária, porque há uma força capaz de mover coisas para fora do lugar. Ele estava falando do natural. Há força capaz de desviá-lo do seu foco natural. E então ele o repreendeu para despertar sua consciência, para lembrá-lo de que ele está em um campo de batalha, dizendo: afasta-te de mim, Satanás. Tu és um tropeço para mim. Jesus repreendeu Pedro: afasta-te de mim, Satanás. Tu és um tropeço para mim. Jesus Cristo foi por toda parte fazendo o bem. Por toda parte fazendo o bem. Indo em direção àqueles que o apreciariam e àqueles que não. Aqueles que o reconheceriam e aqueles que não. Aqueles que questionariam sua autoridade e aqueles que o aceitariam como Salvador. Deus estava com ele. Um com Deus é maioria sobre Satanás. Ele foi por toda parte, libertando os oprimidos, cativos de Satanás, aqueles que estavam presos, fisicamente presos, especialmente presos, psicologicamente presos, presos, emocionalmente, financeiramente. Jesus foi por toda parte libertando estes. Deus era com ele. E Jesus ainda está fazendo o mesmo hoje. Sim, ele ainda está fazendo o mesmo hoje, para você que crê. Você crê na Bíblia? Você crê que Jesus Cristo recebeu poder? Que ele foi ungido pelo Todo-Poderoso? Então, Cristo ainda está fazendo o mesmo hoje. Ele continua curando os doentes. Curando os doentes. Fazendo os coxos andarem. Dando vista aos cegos. Ele está saciando os famintos. Cristo ainda está expulsando Satanás daqueles que são oprimidos. Você sabe, a Bíblia nos diz que ele foi por toda a parte fazendo o bem, libertando e curando aqueles que eram atormentados pelo diabo. E ele ainda está fazendo o mesmo hoje. E também pregando as boas novas, o reino vindouro de Deus. Se você olhar na Bíblia, no livro de Mateus 5, verso 9, diz: bem-aventurados os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os pacificadores, porque serão chamados filhos de Deus. A Bíblia não diz perturbadores. Não diz causadores de problemas. Não, ela diz pacificadores. Então você é filho de Deus? Você é filho de Deus? Vocês são filhos e filhas de Deus? Então você é um pacificador. Repitam comigo: eu sou um pacificador. Quero ouvir vocês dizer: eu sou um pacificador. Vamos, digam: eu sou um pacificador. E a mensagem de hoje é paz, o propósito de Deus para você. Amém? Então abram suas Bíblias comigo no livro de Lucas, capítulo 2, versículo 14. Que diz: glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens aos quais ele concede o seu favor. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens aos quais ele concede o seu favor.
Uma das razões para Cristo ter vindo é guiar seus pés pelos caminhos da verdade. Se você olhar para a Bíblia, no livro de Lucas, capítulo 1, versículo 1, até o fim, você verá que uma das razões para a vinda de Cristo é guiar seus pés pelos caminhos da verdade, amor e paz. E isso é para todos os que participaram do seu poder redentor. Só analise a sua vida. Analise sua caminhada com Deus. A paz é algo no qual você está crescendo ou é algo que você está deixando para trás? A paz é algo no qual você está crescendo ou é algo que você está deixando para trás? Porque como filhos de Deus, você cresce na fé, você cresce no amor. Estamos falando de paz hoje. Você está crescendo nesse assunto? Todo dia. A todo momento de sua vida. Isso é mais uma das coisas que você está deixando para trás? A Escritura diz, glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens aos quais Ele concede o seu favor. Isso significa que você tem a paz de Deus em você. Deus está satisfeito com você. Se isso reina em sua vida, Deus está satisfeito com você. Vamos olhar as Escrituras no livro de Gênesis 4. Gênesis 4. Eram apenas dois irmãos em todo o mundo. Apenas dois irmãos. Caim e Abel. E, no entanto, o mundo inteiro não foi grande o suficiente para eles viverem em paz. Apenas dois irmãos. E ainda assim o mundo não era grande o suficiente para eles viverem em paz. Havia problemas constantes, conflitos constantes, raiva, amargura, ciúmes, inveja, entre outros, espírito de falta de perdão, incapacidade de admitir o erro. Entre dois irmãos, em todo o mundo, não havia harmonia entre eles. Um irmão não conseguiu encontrar paz com Deus porque seus caminhos não eram corretos com Deus. Ele continuou lutando. É assim com muitas pessoas aqui hoje. Elas continuam lutando. Isso não é ser filho de Deus. Na verdade, em certo momento, Deus teve que chamar um deles, Caim, e perguntou, por que você está com raiva? Por que está com o rosto fechado? Então, Ele está te perguntando hoje, aqueles que não encontraram paz no Senhor, por que você está com raiva? E Deus disse a Caim, veja, o pecado está à porta, à espreita, desejando tê-lo, mas cumpre a ti dominá-lo. Pecado e Satanás são sinônimos um do outro. O pecado está à porta. O diabo está à porta. E ele deseja tê-lo, mas você deve dominá-lo. Eu oro por você, para que o pecado nunca deseje tê-lo. Significa que o pecado deseja ter alguém. Satanás trabalha intensamente, incessantemente para ter você, e eu oro por você hoje. Que o pecado nunca deseje tê-lo em nome de Jesus Cristo. E quais são as coisas que estamos falando hoje? Orgulho, arrogância, ciúmes, inveja, amargura, espírito da falta de perdão, línguas mentirosas, cobiça, falso testemunho. Eu oro que o pecado nunca queira ter você, em nome de Jesus Cristo. Mas Deus já disse que mesmo que ele tente, você tem o poder para resistir a isso. Você tem o poder para resistir a isso. Você tem o poder para resistir a isso. Então eu oro por você novamente que o pecado nunca deseje tê-lo, em nome de Jesus Cristo. Se sua vida vem de Cristo Jesus,
sua vida falará de paz. Se sua vida vem de Cristo Jesus, sua vida falará de paz. A paz verdadeira é encontrada ao voltar à harmonia com Cristo Jesus, Deus e sua vontade, seus desejos. Deus Todo-Poderoso é a solução para todos os problemas da vida. Ele é a solução para todos os problemas da vida. Não há paz fora dele. Não há paz fora de Deus, fora de Jesus Cristo. A paz em Cristo apaga todo o traço de escravidão na vida de um verdadeiro adorador. Verdadeiramente, a paz em sua vida irá apagar todo o traço de escravidão. Como um verdadeiro adorador, aqueles que dedicam suas vidas ao Deus Todo-Poderoso, em espírito e em verdade, aqueles que dedicam sua vida à vontade dEle, ao propósito dEle, então, meus irmãos, vocês podem vencer Satanás e seus agentes ao se apegar a Deus, com absoluta confiança e fé nele, e compartilhando na unção, a autoridade e o poder que Deus deu ao seu Filho Jesus Cristo. Você é parte disso. Você pode compartilhar isso, o que permitirá que você se mova. Assim como nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo foi capaz de fazer o impossível, você se moverá na força de Deus. Você vai caminhar com Deus, falar através de Deus, e então haverá resultado. A existência de paz em sua vida é a garantia das bênçãos de Deus em você. Sem paz, ninguém pode experimentar a vida gloriosa e todas as coisas novas em Cristo Jesus. Jesus disse: a minha paz vos dou. A minha paz vos dou. Eu não a dou como o mundo a dá. O mundo te dá paz, mas com coisas condicionadas a ela. Mas Jesus disse: minha paz vos dou, não dou como o mundo a dá. A paz de Deus é forte, poderosa, eficaz. Então busque por ela. Diga ao seu vizinho: busque-a. Busque a paz. Busque a paz de Deus e você a encontrará. Se você buscar a paz, irá encontrá-la. Deus Todo-Poderoso dá paz a todos que vêm a Ele. Enquanto você permanecer em Deus, você também deve permanecer no caráter dEle. Você deve permanecer no caráter dEle. Quais são as características de Deus? Bondade, retidão, santidade, paz, justiça. Assim, enquanto você permanece em Deus, você também deve permanecer em seu caráter. Os frutos do Espírito devem crescer em você, como está escrito em Gálatas 5:22-23. O fruto do Espírito. Você cresce no amor, que é o maior de todos. Você também deve crescer na paz, porque é a paz que mantém todos eles juntos. É a paz de Deus que mantém todos os frutos do Espírito juntos. Se você perder a paz, perderá sua paciência, perderá sua gentileza, perderá seu autocontrole, todas as virtudes. Se você perder sua paz, perderá tudo o mais. É na paz que você cresce no amor. A Bíblia diz que o amor é o maior. Então você deve crescer na paz, porque a paz mantém todos juntos. No momento em que você perder sua paz, perderá todas as outras virtudes. Perderá sua bondade. Perderá sua paciência. Sua gentileza. Perderá seu autocontrole.
O primeiro lugar que Satanás tenta atacar um filho de Deus é roubando sua paz. Roubando sua paz. E uma vez que a paz foi roubada, a pessoa se torna agitada, ansiosa, preocupada, insatisfeita, descontente. Esses não são frutos do Espírito, e o Espírito não pode te liderar com essas obras. Esses não são frutos do Espírito. Deus Todo-Poderoso não pode te liderar com eles. No momento em que você permitir que eles ditem sua direção no dia a dia, eles o afastarão do propósito de Deus para a sua vida. Vamos abrir nossas Bíblias no livro de Romanos 16, versículo 17 ao 20, e vamos ler juntos. Recomendo-lhes, irmãos, que tomem cuidado com aqueles que causam divisões e colocam obstáculos ao ensino que vocês têm recebido. Afastem-se deles, pois essas pessoas não estão servindo a Cristo nosso Senhor, mas a seus próprios apetites. Mediante palavras suaves e bajulação, enganam os corações dos ingênuos. Todos têm ouvido falar da obediência de vocês, por isso estou muito alegre. Mas quero que sejam sábios em relação ao que é bom, e sem malícia em relação ao que é mal. Em breve, o Deus de paz esmagará Satanás debaixo dos pés de vocês. Amém. A Bíblia diz que o Deus de paz em breve esmagará Satanás sob seus pés. Se ele disse, ele fará. Se a palavra de Deus disse, ele fará. O Deus de paz em breve esmagará Satanás sob seus pés. Amém? Precisamos nos ater ao padrão das Escrituras. Qualquer coisa que seja diferente disso traz o quê? Divisão, confusão, ofensa. A palavra de Deus é clara. Não é distorcida de forma alguma. Embora muitas pessoas tentem interpretá-la para caber na sua própria filosofia, a palavra de Deus é direta. Se apegue à sã doutrina das Escrituras. Qualquer coisa que se oponha a ela traz o quê? Ofensa e divisão na casa de Deus, em suas casas. Muitas pessoas chamam a Deus de Deus, Mestre dos mestres, Senhor dos senhores, mas seus corações estão longe dele. Estão com o seu coração longe de Deus. Eles servem aos seus próprios interesses, corrompendo a mente e enganando o coração. Guarde seu coração. Guarde-o com toda a diligência. Guarde o seu coração com toda a diligência. A obra de um sedutor, a obra de um enganador, é se aproveitar daqueles que são facilmente convencidos. Então, não seja um enganador e não seja enganado. Apegue-se à sã doutrina das Escrituras. Não seja um enganador e não seja enganado. As bênçãos de Deus em sua vida são sua vitória sobre Satanás. Ele colocará Satanás debaixo dos seus pés, irá esmagá-lo, e se Deus disse, ele fará. O que ele diz a você no livro de Filipenses? Filipenses 4, dos versos 4 a 7. A Bíblia diz: alegre-se sempre no Senhor. O que a Bíblia diz? Alegrem-se sempre no Senhor. Novamente direi, alegrem-se. Seja a amabilidade de vocês conhecida por todos, perto está o Senhor. Não andeis ansiosos por coisa alguma, mas em tudo, pela oração e súplicas, com ação de graças, apresentem seus pedidos a Deus. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará os seus corações e suas mentes em Cristo Jesus. E assim, povo de Deus, eu digo a vocês hoje, enquanto o mundo cresce em medo, em tormento, em ofensa, em bullying, filhos de Deus, cresçam no amor, cresçam na paz, no conhecimento da sabedoria de Deus. A paz de Deus em seu coração irá te manter em Cristo Jesus.
Hoje em dia, o mundo cresce em medo, em tormento, em bullying, em ofensa. Seja qual for o nome, cresçam no amor, cresçam na paz, cresçam na sabedoria, no entendimento. O ataque do diabo, ataque de Satanás, irá roubar sua paz se você deixar, se você permitir. Sua paz se fortalecerá se você resisti-lo. O ataque do diabo em sua vida, ataque. O diabo está agindo. O ataque dele roubará sua paz se você permitir. Sua paz se fortalecerá se você resistir. E assim eu digo a todos vocês hoje, apeguem-se a Deus. Ande em seus caminhos. Busque-o a todo momento. Se comprometa com Ele. Nós temos paz porque conhecemos a Deus. Nós temos paz porque conhecemos a Deus. E por sua autoridade, sabemos que nada acontecerá conosco a menos que Ele permita. Nada acontecerá conosco a menos que Ele permita. Então a palavra de Deus diz a você no livro de Romanos 8:28, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Tudo coopera para o seu bem porque você ama a Deus. Aqueles que são chamados segundo o propósito de Deus. Diga, sou chamado segundo o propósito de Deus. Sou chamado segundo o propósito de Deus. Sou chamado segundo o propósito de Deus. E assim, meus irmãos, o lugar mais alto do homem é o lugar onde Deus habita. O lugar mais alto do homem é o lugar onde Deus habita. Apegue-se a Deus e Ele se apegue em ti. Permaneça focado. Não permita que seu foco seja quebrado, porque o foco quebrado é a razão pela qual os homens falham. O foco quebrado é a razão pela qual nós falhamos. Não permita que seu foco seja quebrado. Deus Todo-Poderoso, nós te damos graças como seus filhos, como crentes, para continuar a testemunhar do Senhor através de nossas palavras e nossa vida. Nada pode ser contra você. Comece a pregar. Qualquer lugar pode ser um bom lugar para testemunhar de Deus. Você é uma testemunha, um missionário nesse mundo. Fale sobre quem você conhece. Fale sobre o amor dele. Para todos que você encontrar na vida. E oro para que Deus lhe dê graça para permanecer firme nos momentos de dificuldade. É nesse momento que o mundo descobre quem você é como filho de Deus. Deus abençoe a todos. Obrigada. Thank you.
Veio da família do pai. Fora em nome de Jesus. Fora. Obrigada, Jesus. Obrigada, Jesus. É hora da oração em massa. Estão prontos? Estão prontos? Sim, a Bíblia diz que a palavra de Deus é viva e eficaz e mais afiada do que qualquer espada de dois gumes. A palavra que estamos prestes a declarar agora não são nossas, mas de Deus. Diga, meu coração, escute a voz de Deus. Meu coração, escute a voz de Deus. Meu coração, escute a voz de Deus. Agora mesmo, com autoridade no nome de Jesus, qualquer corrente que Satanás possa ter usado para te prender onde não é o seu lugar, comece a quebrá-las em nome de Jesus. Qualquer corrente que Satanás possa ter usado para te prender onde não é o seu lugar, comece a quebrá-la. Quebras, quebras, quebras. Quebras em nome de Jesus. Quebras em nome de Jesus. Corrente de limitação, corrente de dor, corrente de decepção. Quebras, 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 quebras em nome de Jesus. Quebras em nome de Jesus. Quebras em nome de Jesus.
Quebra essas correntes. Quebra essas correntes. Essa corrente de frustração. Essa corrente de retrocesso. Quebra-as em nome de Jesus. Quebra-as em nome de Jesus. Diga, você é corrente de limitação. Você é corrente de limitação. Você é corrente de retrocesso. Que tem me prendido. Que tem me prendido. Que tem me prendido. Onde não é meu lugar. Seja quebrada. Seja quebrada. Seja quebrada. Seja quebrada. Seja quebrada. Seja quebrada. Quebre-as em nome de Jesus. Continue quebrando-as. Quebre, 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 quebre-as. Quebre-as em nome de Jesus. Pela autoridade no nome de Jesus. Quebre-as, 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 quebre-as. Quebre-as em nome de Jesus. Continue quebrando essa corrente. Quebre, quebre, quebre essa corrente. Ordene que toda corrente seja quebrada. Diga a você, escravidão. Você, espírito maligno. Você, espírito familiar. Você, espírito imundo. Você, demônio. Você, mensageiro de Satanás. Onde quer que esteja, me causando limitação. Onde quer que esteja, em meu corpo, em minha alma, em meu espírito. Espírito Santo, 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 diga fora, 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 ore. Ordene que saia. Todo mensageiro de Satanás. Todo espírito familiar. Todo espírito imundo. Onde quer que estejam. Declare fogo contra eles. Todo demônio. Todo espírito imundo. Diga fogo do Espírito Santo. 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 Ore, ore com fé em seu coração. Ordena que saia, ordena que saia, ordena que saia. Diga, você é demônio. Você é espírito imundo. Onde quer que esteja. Já chega de você. Onde quer que esteja. Já chega de você. Eu te ordeno. Em nome de Jesus. Fora! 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 Ordene que saia, ordene que saia, ordene que saia, ordene que saia. Ordene que saia em nome de Jesus. Ordene que esse demônio que tem te causado doenças, esse espírito imundo que tem te causado doenças, ordene que saia, ordene que saia, ordene que saia. Ordene que saia em nome de Jesus. Diga, você é espírito imundo. Você é espírito imundo. Onde quer que esteja, atrapalhando minha vida. Onde quer que esteja, me causando doenças. Onde quer que esteja, me causando problemas. Escute a voz de Deus. Em nome de Jesus. Fora. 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 Ordene que saia, ordene que saia. Ordene que saia pelo fogo do Espírito Santo. Ordene que saia em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo nós oramos. No poderoso nome de Jesus nós oramos. Nosso Senhor e Salvador Jesus disse a seus discípulos na mesma forma que está falando com você hoje. Diga, eu já sou livre. Já sou curado. Já sou abençoado, porque a palavra de Deus já falou com você. A palavra de Deus diz, você é curado. A palavra de Deus diz, você é abençoado. Você é liberto. Repitam comigo e digam, eu sou curado. Eu quero ouvir você dizer, eu sou curado, porque a palavra de Deus diz, eu sou curado. Quero ouvir vocês dizer, eu sou liberto. Digam, eu sou liberto, porque a palavra de Deus diz que sou liberto. Quero ouvir vocês dizerem, eu sou abençoado.
Eu sou abençoado. Porque a palavra de Deus diz que eu sou abençoado. Que seja feito na sua vida de acordo com a sua fé em nome de Jesus. Que seja feito na sua vida de acordo com a sua fé em nome de Jesus. Que o poder de cura recaia sobre você em nome de Jesus. Que o poder de libertação recaia sobre você em nome de Jesus. Progresso em sua vida. Progresso em sua vida. Progresso em seus caminhos. Progresso em seus negócios. Progresso em sua carreira. Progresso em sua alegria. Progresso em seu casamento. Em nome de Jesus Cristo.